Ih, caraca, lá a cabecinha, mano, a cabecinha, olha lá. Olha, mano, é na hora que ia começar o vídeo. Fala aí, galera, beleza? Quem fala aqui com vocês é o Max. E, galera, é o seguinte, estamos aqui novamente com mais um jogo de terror no canal. E dessa vez eu trago pra vocês o game The Apartment. Jogo no qual nós controlamos um cara que o seu irmão morava em um apartamento e... Ah, cabecinha, cabecinha, cabecinha! Olha, rapaz, e aí o irmão dele parou de dar notícia. Aí ele foi lá ver o que que tava acontecendo, né, meu irmão? Porque o cara não dá notícia, ele foi lá ver o que que tá acontecendo. Daí, como você já sabe, rapaziada, apague as luzes, aumente o volume do headset, olhe embaixo da cama, olhe dentro de cano e olhe acender do armário, porque nunca se sabe. E antes da gente começar, eu queria dar indicação de um jogo de terror que eu trouxe há um tempo atrás, que é o From the Darkness, que pra mim foi o jogo de terror mais assustador de 2021 até o momento. Você que tá chegando agora no canal aí, você não tem medo, porque o que que eu achei, gente? O jogo deu até bastante view, acho que tá com quase 400 mil visualizações os episódios, mas eu acho que o pessoal ficou com medo, porque isso é aterrorizante demais. Então vou deixar nos cards telas finais aqui pra vocês verem que o bagulho é doido, tá certo? E bora aqui dar play nessa... Eita, caraca, moleque! Eita, poxa! Pô, mano, eu não tive notícias dos meus irmãos nas últimas semanas. Agora comecei a me preocupar um pouco, eu decidi ir visitá-lo no seu apartamento para ver se está, se tem alguma coisa errada. Pô, mano, jump scare no início do bagulho é sacanagem, hein? Ok, meu irmão mora no apartamento 24. Ah, estilizado, meio pixel. Ih, rapaz. Mano, mas quem que mora num prédio desse, irmão? Na moral, velho. 20, então é pra lá. 20, 21. Deixa eu ver o que que comandos eu tenho. Eu dou zoom. Tá, 21. É, o meu irmão morando aqui, eu acho que ele não tá bem mesmo. 22. Não tem nada. Vocês já saíram de casa e acharam que vocês deixaram a torneira aberta ou que vocês, de repente esqueceram a luz acesa? Eu tô querendo saber se eu tô gravando ou não. Tô gravando. Tive que verificar porque eu tava na. Eu botei pra gravar e fiquei assim, mano, eu botei pra gravar, velho. Tô gravando. Uma bike, ó. Show de bola. 23. Estamos chegando. 24. Caraca, mano, que porqueira de lugar, hein? O que que é isso? Uma vending machine. Ah, não, é de reciclagem de garrafa. Tá, 24. É aqui, ó. Apartamento 24. Irmão! Ah, ele entra direto. Caraca, mano. Acendeu a luz. Tem um telefone tocando. Caraca, mano. Olha esse cabideiro, velho. Nossa. Opa! Irmão! Será que isso aqui é luz? Tá, o visual do jogo é interessante. Eu gosto desse estilo meio retrô pixelado, assim. Ih, ó. Tá no porão. Calma aí. Deixa eu tentar atender isso aqui que tá um saco. Tá. Cara, esse quadro aqui me lembra, sabe o quê? A vila do Resident Evil 4, mano. Isso aqui me lembra muito Resident Evil. Ó, falou que o problema tá no porão, irmão. Será que o porão é nessa porta aqui? Qual foi, mano? É pra ir nessa escuridão mesmo? Pera aí, deixa eu ver se eu abro gaveta, mano. Mano, falei mano. Deixa eu ver se eu abro gaveta, mano. Não, então acho que é pra cá mesmo. Tô vendo um troço branco aqui, ó. Pode ser um interruptor. Acende, acende! As raízes, raízes por toda parte. Caraca, tá na... Eu já falei pra vocês que eu estudei num colégio que no banheiro dos meninos nascia cogumelos assim das portas. As portas eram de madeira. Sei por que os caras mijam no chão, velho. Ainda tava nascendo cogumelo na porta. De tão sujo que era. Oi, irmão. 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 Caraca, mano, o piso de madeira tá fazendo uma barulheira danada. Vixe, Mari, olha, olha a escuridão. Opa, que isso, mané? Calma aí. Não, não, pera aí. Não tem onde acender luz aqui, não? Tem não, mano. Parece que alguém passou aqui em cima, hein? Não vá lá. É, raízes do mal. Eu vou, mano. Fazer o quê? Tô procurando meio. Opa, foi, mano!
vi o zoião. Parece que tá vindo daqui, desse armário. Ó, é daqui, hein. Opa, tem uma chave aqui. Isso deve ser a chave da cozinha. Olha, tem uma... Parece que tem alguma coisa aqui atrás, hein. Eu não tenho nenhuma fonte de luz, mano. Caraca, o cara tinha um popote pesado aqui, ó. Chave da cozinha, será que é aqui? Tá, é aqui. Tá, os caras brincaram com esses interruptores meio... Eu vou direto nele, vai, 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 vai. Ué, mas pera aí. Interruptor... E esse interruptor aqui? Ah, os dois acendem. Ah, beleza. Que isso, mané? Sopinha de fêmur. Beleza. Breezer. Pizza. Sopinha de fêmur, pizza. Mais uma porta trancada. Ué, tem nada? Pega a faca, irmão. Ué, não tem nada, mano. Opa, abriu. Opa. Pera aí, se abriu um, pode abrir. Opa! E papai, gostei. Nossa, o cara baixa estranhamente. Isso deve ser a chave da porta do banheiro. É banheiro que tava. Tá, banheiro não, do quarto, bedroom. Ah, aqui é o quarto. Estranho, né? O quarto sai pra cozinha? Beleza. Parece as casas que o Luciano Huck faz, mano. Eita, preula. Ó, ó lá. Aí, rapá, ó. O irmão dele tava mexendo com coisa errada, hein. Peguei o isqueiro. Como é que eu acendo? Ah, aqui. Ó, o irmão dele tava mexendo com ocultismo, as paradas sinistras. Mano, quem que tem um extintor de incêndio dentro do armário? Mano, essa casa não tá normal, velho. Raízes. Tá, vamos voltar. Peguei um isqueiro. Ah, tinha um quarto escuro ali, né? Vamos lá. Para de usar tamanco aí em cima, filho da mãe. Deixa eu ligar a TV de novo. Tá meio sinistro, vou deixar desligado. Bora entrar na sala, desculpa. Ah, não, mano. A energia acabou. Deve ter uma sala de utilidades lá fora. Qual foi, pô? Qual foi, pô? Que foi, pô? Que foi? Que foi? Caraca, mané. Que é aquilo ali? Como é que apaga esse negócio? Apaguei, tá tudo escuro. Saí, que eu sou maluco. Ai, caramba. A TV ligou. Não, vou vazar. Aqui abre. Abriu, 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 abriu. Que? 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 Que foi? Botou... Não. Que foi, pô? Que foi, pô? Que foi, pô? Que foi, pô? Caraca, tio. Será que isso aqui é potoca no chão, mano? Potoca mole. Shampoozão. É, eu acho que meu irmão não tá bem não, hein. Vamos fazer o seguinte. Falou que o negócio tava lá fora, então bora sair. Nossa, eu não enxergo um metro na frente da minha cabeça, mano. A cara do neném, mané. Mauzão. Bora, bora, bora. Ai, caramba! Nossa, cara, isso aqui... Mano, sério, se você tem um negócio desse aqui em casa, queima. Na moral, quem que bota um negócio desse dentro de casa, velho? Igual quem tem manequim em casa, mano. Como é que é? A chave tá pendurada no cabide? Ah, do armário. Tá pendurada no cabide do armário. Esse rádio aqui. O que tá esse barulho do Bob Esponja, mano? Cadê? Cadê o armário? O armário era aqui.
que tava no cabide do armário. Ah! Tá, vaza, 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 vaza. Cara, esses neném não... Mano, na moral, esses pequenininhos, eles têm maldade ali, mano, comigo. Nesses quadros, velho. Ó, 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 ele tá me olhando, mano. Tá, vamos lá, chave. Abrir. Bora pular de fora. Agora, onde é que fica essa bagaceira? É aquele quadro de luz, tá ligado? De fusíveis e tal. Tá, aqui não é... Ué, pera aí. Isso aqui não tava aqui não, hein? Não tava nascendo essas mandioca aqui não, hein? Que diabos é isso? Eu que pergunto, mano. Esse mandiocão não tava saindo daqui não, mano. Acho que esse negócio também não tava aqui. Tá, vamos procurar esse negócio. Caraca, cadeirão de plástico, mano. Ó, ih, caramba, a saída. Nossa, a saída tá mandioca. A saída tá travada por essas raízes estranhas. Tá, só pode ser aqui, né? Ok, é aqui. Pronto. Energia foi restaurada, preciso voltar para o apartamento. Cara, na moral, sério, tipo, mano... Tá, o mofado tá ali. Lembra muito o mofado do Resident Evil 7, o fofuchão. Tá, ele tá ali. E aí? Só vai? Ele tá ali, ó. Não sei se vocês estão conseguindo ver. Mano... Ih, rapá. Tô devagar. Opa, ih, rapá. Errou! Parou na porta, otário. Nossa, mano. Tive um espasmo bem na hora que a porta caiu, cara. Coincidência, mano. Tá, vamos voltar pro apartamento. Ok, mano. Tá, esse eu confesso que foi... Tá, vamos voltar rápido pro apartamento. Isso eu confesso que me pegou bastante de surpresa, mano. Tipo, eu não tava esperando, achei que ele ia parar na porta, né? Parou, ficou quieto o bagulho. Assim, liga... Ah, meu Deus do céu. Tá, mesmo assim vai com isqueiro, mano. Qualquer coisa a gente queima os olhos dele, mano. Tá aí, pra onde eu ia? Não sei. Não sei pra onde eu ia. Caraca, mané! Caraca, mó mandiocão, velho, ó. Ah lá, o bebê caiu, mano. Sabia. Tá, vamos com calma aqui agora, hein. Porta trancada. O sound design do jogo é interessante, hein? Ele consegue, principalmente eu tô de headset, ele consegue pegar bem os entornos do local. Não sei de onde tá vindo o som, mano. Caraca, o bicho bagunçou tudo. Tá, mano, a gente vai morrer, velho. Não tem como. Mano, ó, uma dica que eu vou te dar. Se você vai num lugar e você encontra esse cenário aqui, vai embora, velho. Ah, a saída tá travada. Pula a janela, faz qualquer coisa. Só não faz isso aqui, ó. Só não vai pro porão. Tá, a gente vai porque a gente é otário. Mas não vai pro porão. Entrei. Ah, que maravilha. Sem essa bosta, cara. Ih, não, perdeu o isqueiro. Que maravilha. Vamos lá. Um corredor reto e... Ó, tô escutando alguma coisa atrás de mim, mano. Oh, meu Deus, o que é isso? É daqui que todo esse mal vem. É daqui que vem. Eu realmente tenho que sair desse lugar e procurar alguma ajuda. Ah, é?
Parabéns, hein, mano, pela atitude, mano. Gente, eu não consigo sacar o isqueiro. Tá escuro para um caramba. Tem uns melecudo aqui, ó. Tem uns caras... Olha, mano, só a caveirinha, mano. Nossa. Ó, as caveirinhas. Deixa eu ver se tem alguma coisa pra cá. Não dá pra ir. Pra lá não dá pra ir. Eu acho que assim, o cara abriu um portal pra alguma coisa maligna. Cara, não tem pra onde ir não, gente. Aqui, ó. Eita, que isso? Vocês viram passar uma sombra aqui? Ó, e não é minha não, ó, ó. Ó. Ah, não tem pra onde ir, gente. Vou voltar aí. Ah, tá. Entendi. Entendi. O biscoitão tá esperando a gente lá, mano. Tá, vamos lá. Cara, eu não tenho... Assim, eu não tenho medo de você. Eu te encaro de frente. Opa, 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 opa. Vem cá, mano, vem. Morri. Sabia que isso ia dar merda. Morri? Acabou? Pera aí, pera aí. Ah, o mal meio que saiu do prédio, ó. Tá vendo? É. Então é isso. O cara, ele invocou alguma coisa maligna da qual ele não tinha controle, obviamente. E aí ele fez com que todo o mal fosse liberado. E quem sabe no futuro isso aqui gere algum jogo, né? Alguma coisa assim, externa. Mas eu achei que o cara, assim, é aquilo que eu falo pra vocês. Não importa se o desenvolvedor ele compra asset, né? Que ele compra objetos 3D e tal. A forma com que ele conduz e a forma com que ele monta esse cenário e a narrativa é o que importa. Então o cenário ele montou bem, ficou bem legal, né? Tipo, esse estilo pixelado ali. Ele conseguiu usar bem a iluminação, foi interessante. Que isso, mané? Isso tocou uma música muito louca, mano. Yeah. Mas, assim, a ideia é legal. Poderia ser mais profunda, né? Aquilo que a gente fala. Esse tipo de jogo aqui, às vezes o cara faz meio como uma experiência para futuramente ele trazer algo mais profundo, mais interessante. Então vamos ver o que vai rolar. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Muito obrigado por vocês terem assistido. E não se esqueçam de conferir o From the Darkness que eu falei, se você tiver coragem, porque o bagulho é doido. Tá certo, gente? É isso aí, rapaziada. Até a próxima. Valeu!